Hoje, dia de visitar a Cachoeira do Buracão, todo mundo ansioso. Preparada, Dé? Firme e forte. Como que tá essas canelas aí? Preparadas. Olha aí, ó, funcional, funcionou? Funcionou, tá? Funcionou. Vamos ver se Funcionou, amorzinho? E o nosso? É? A gente não sei. Aqui, ó. Comi bastante. comeu bastante whey, né, Yuri? É. Porque lá é assim, a Cachoeira do Buracão, e em torno dela tem as pedras que você pode ficar aqui sentado e contemplando ela ao fundo. Então tem vários lugares que as pessoas podem se espalhar procurando lugar e não fica todo mundo aglomerado no cantinho só. Só que eu prefiro guiar nessas épocas assim. É, né? Pouca gente, foto de vocês vão ficar bacana, não vai ter poluição visual. Poluição visual é outra pessoa lá no fundo da tua foto. Tirando Então fica uma foto bacana nessa época do ano. Você chega, então o ambiente está mais vazio, né? É verdade. Você escolheu a melhor época do ano para estar fazendo passeio na Chapada. No geral. No geral, né? É, não vou dizer só aqui Buracão, em todos os cantos. Poço Azul mesmo, quando tu chega no Poço Azul, na temporada, tem gente que fica 4 horas na fila esperando para entrar. Só pra ficar 20 minutos lá embaixo. Lá embaixo, vocês já fizeram já? Não. Não? Vamos fazer uma volta. Então tá bom agora. Essa época é a época de vir para Chapada. Olha que bom. Pegou de março até junho. Junho tem as férias do Nordeste, que é 15 dias, e julho um mês do Sudeste. Enche também. Olha aí.
E aí, Yuri? Ah, Oi! beleza!